Oi, gente, mais um vídeo para vocês de compras da Bienal. Eu não vou aparecer de novo porque meu quarto tá bagunçado, eu tô com olheira, eu tô exausta. Como todo mundo sabe, eu tô para casar, então assim, faltam 2 meses, então a gente tá arrumando as coisas aqui, tá muita bagunça mesmo. Mas eu queria muito mostrar para vocês as últimas compras que eu fiz na Bienal. É para não deixar em branco, eu vou mostrar pra vocês só a estante mesmo com meus bonequinhos e as coisas que eu comprei nessa última semana. Na primeira semana eu tinha ido os dias 3, 4, 5, 6 e 7, ou seja, foram 5 dias de Bienal. E aí depois eu não fui dia 8, que é o dia da Kéfera, eu não fui dia 9, eu fui dia 10, eu não fui dia 11 e eu fui dia 12 e 13, ou seja, foram mais 3 dias de compra. E aí muita gente pediu para mostrar o passaporte, né, da leitura que eu já tinha comprado nas outras Bienais e na Bienal de São Paulo. E eu fiz um videozinho e tal. Eu tô com uma mão só, tá, gente? Então, por favor, forgive me. Do que tinha. Então, assim, tem livros que já devorei. Tem. Aqui você bota, tá vendo? Como se fosse, olha aqui sua foto. O bacana é que esse é rosa. E o outro que eu já tinha, ele parece muito o passaporte da gente mesmo. Que é esse aqui. Ó, que é o passaporte na cor azul. Ele tem a mesma coisa. O pessoal me perguntou de onde é. Ele é dessa empresa aqui, ó. Pé da Letra Editora, né? Tá o telefone para vocês, se forem de outros estados e quiserem saber onde comprar. Eu só encontro ele na Bienal. Tem várias coisas legais aqui dentro. Tem lugar, teve gente que tem várias essas dicas aqui. Teve gente que pegou autógrafo de autor nacional e tal. Tem anotações, tem lugar para autógrafo também. Deixa eu ver se eu consigo ir com uma mão só. Tá ótimo aqui. Lugar para autógrafo. Ele é super fofinho, ele é mega barato, ele foi R$ 5. Então agora eu tenho dois, eu espero que façam outras cores para eu poder ter mais deles. E é isso, a oportunidade que eu tenho sempre é de comprar na Bienal. Mas eu já tinha comprado na Bienal de 2012 em São Paulo. Depois teve na Bienal de 2013 aqui no Rio. Na Bienal de 2014 em São Paulo também teve. Eles estavam aqui no estande agora da de 2015 no Rio. Minhas compras. Na verdade, esse primeiro livro não é compra, eu já tinha, né? Que é o do Ano Inesquecível. Mas eu fiquei na fila lá. E eu quero muito mostrar para vocês meus autógrafos. Foi super fofo. Foi um dia realmente para fechar com chave de ouro essa Bienal. Vamos ver se eu consigo mostrar aqui, né? Porque tá. Uma mão só tá ótimo. Então, eu autografei, eu mostrei fotos já para vocês. Tem vários videozinhos. Então, isso foi só para mostrar mesmo os autógrafos. A gente estava na estande da Panini e eu tenho mania de álbum de figurinhas. E o Gabriel me deu esse aqui do Frozen. Eu achei que era álbum de figurinhas. Eu achei super fofo e tal. Ele fez surpresa. Dentro ele é uma graça e tal. Só que aí eu tive uma mega decepção. Porque olha só o que que ele é. Ele é um álbum pra você botar card. Eles são durinhos, brilhosos, uma gracinha e tal. Mas na verdade não é um álbum de figurinhas. Ele é um álbum pra colar card. Aí tem que comprar aquela cola Pritt que eu não tenho a menor paciência de ter. O livro que eu comprei também nesses 3 dias foi Como Eu Realmente Dois. Eu sou muito fã da Fernanda Nia. Já falei dela em outros eventos aqui. Ela deixou dedicatória para mim. Acho ela uma fofa. Adoro os quadrinhos da Niazinha. Então, em breve vocês vão ter aí, porque eu devo devorar isso em um dia, né? Resenha dele pra vocês. Não foi muito barato. No último dia ele tava por R$ 20. Foi o preço normal mesmo, que R$ 29,90 que eu paguei. Esse aqui foi um livro mais específico de recursos humanos, que na verdade é do pai da minha concunhada. E como eu sou de RH e tal, ele autografou pra mim, super bonitinho, ele é um fofo, Fernando. E eu tô pretendendo muito ler em breve, porque, né, da carreira que eu escolhi seguir. Eu não lembro quanto foi, porque foi presente do Gabriel, tá? Esse aqui foi R$ 25, ela já esteve no evento da menina 2 vezes, minha querida JC Pons. Esse é o livro novo dela sobre a Face do Poder. Fala sobre o Leonard Clark também, que a gente adorou, em Seduzida pelo Perigo. Esse aqui acho que foi 25. Ela também autografou pra mim. Ai, cadê? O negócio com a mão só tá ótimo. Aqui. Ela autografou o livro pra mim. Esse tava 25, foi no estande da Leira Editorial. Eu fiquei bastante tempo lá. E tinha um estande da Gi, não tá na ordem, tá, gente? Que eu consegui esse livro, acho que tava R$ 15 e ele é lançamento, A Vida Sem Crachá. Conta a história da Cláudia, né? Que ela foi demitida depois de 29 anos de empresa. Qualquer. uma que é semelhança, não é mera coincidência, né? Então, assim, é um livro que tem muito a ver com o meu momento.
Eu sempre fui super workaholic e tal, e eu me identifiquei muito com a vida da Cláudia. Eu queria muito ler. Então também é um livro que daqui a pouco ele é super fininho, deve estar aí para resenha para vocês. Estava super em conta. No estande da Panini, eu ainda não abri, mas ele é super fofo também. Depois eu vou mostrar a foto para vocês. Ele tava R$ 44,90, biografia em quadrinho do Maurício. E aí eu não resisti, né? Eu olhei, fiz aquela cara de pidão, o Gabriel me deu. E ele foi R$ 44,90, uma graça. De capa dura. E como eu conheci a Luca Fage essa semana, né, no evento da Bruna Vieira, o Gabriel também me deu os quadrinhos dela, desenhados, né, que é um meio estilizado assim. Gente, eu adorei o desenho dela, os traços dela são sensacionais. Também tá fechado. Eu vou ler em breve. Esse aqui é o primeiro. Gente, olha que linda essa capa. Sonho, né? Chama Lições. Eles estavam, como a capa era mole, né? Não é capa dura. Eles estavam por R$ 14,90, um preço bem bacana. A capa dura estava por R$ 34. Já acabou levando mole para poder levar mais. Esse aqui acho que foi R$ 34,90, mas eu comprei mais de mim mesmo. Foi pelo Maurício autografar, que ele tava lá no dia, que nem vocês viram. E também tá autografado aqui, ó, como vocês podem ver. Ele tem uns traços um pouquinho, né, estranhos. A Mônica não tá tão bonita que nem ela é. Vou mostrar aqui pra vocês, ó, tá vendo? É bem estilizado também. Maurício, ele é legal porque ele deixou que outras pessoas desenhassem a turma da Mônica de um jeito assim que eles enxergam, na verdade, né? Que é Maurício de Souza, mas as ilustrações do Odilon Moraes. Eu vou ler em breve também. Gente, esse aqui foi que eu me apaixonei, que foi quando tudo começou. Tem resenha já no blog. Tá autografado pela Bruna e pela Luca Fage, que essa menina tem um talento. Meus parabéns, realmente. E, gente, é lindo dentro. É muito bonito. Os traços dela, olha só. Eu tô muito viciada em quadrinho, cara. Eu tô meio, sabe, tipo, nossa, que coisa. Eu não sei desenhar nada, né? Só que os bonecos de palito. Então, olha que lindo. É muito bonito, assim, sabe? E a Bruna explica que essas manchinhas que ela. Esse coraçãozinho, na verdade, que ela tem no joelho é porque ela caía muito, ela tropeçava muito, porque ela usava. Ela tinha hipermetropia, miopia, sei lá, muito grande. Então, tá vendo? É a história da Bruna mesmo. Quem gosta da Bruna vai super curtir. Eu acho que ele foi R$ 30, R$ 29,90 também. Comprei no estande da. Aqui, gostei super a máquina. Comprei no estande da Gutenberg, né? Ele é da editora Nema, é o selo deles. Eles estavam com tudo em promoção. Eu tive que comprar da Tessa Dare, porque eu amei o primeiro livro, que era Uma Noite para se Entregar, né? Parece que esse é com outros personagens. Na verdade, é focado em personagens que apareceram um pouco no primeiro. Todo mundo que leu aqui o primeiro, né? Que até tem resenha para vocês no blog. Todo mundo disse para mim que esse aqui é o melhor dela, então eu tô doida pra ler. Foi R$ 15 no estande da. A Autêntica botou todos os livros a 20, 15, eu surtei. Outro que também botou foi o da Agir. Foi Agir? Não foi? Foi Agir, isso mesmo. Eu era doida por esse livro do Kurt Cobain, eu sou mega, ultra fã do Nirvana. E ele tava por R$ 11 ou R$ 10. Eu super queria ler. Também tá fechadinho, em breve tem resenha aí pra vocês. Bom. Minha paixão, Metallica. Eu amo muito Metallica. Eu não vou no show esse ano porque eu não gosto de Rock in Rio mais, mas já fui em shows do Metallica e eu quase comprei o do Cliff Burton, devia ter comprado, porque tava R$ 20, depois me arrependi, mas esse aqui é o meu favorito do Metallica, eu amo James Hetfield. Então ele foi R$ 20 também, a minha biografia, eu amo biografia. E é isso, tudo isso aqui que eu comprei, tem a revista da Kefra ali no cantinho, mas eu comprei por fora, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Esse aqui foi o vídeo das minhas compras da última semana de Bienal.